Shami. Uipi, Omo, Obiri, Gegebi, Awo, Odun. Orumba mi obatuji. Mache Bera Dedu. Omon Obirin. Oloju Awa. Oju Orun. Ojuaru.
Oni, Emi to Ayami. Awani, Bibu. Subo, Emi, Kera, Inu Omi, Gilobi. Só dá o Knuló. Si, Leomro. Iami. Abarati, a Xeló. Corolani, Bi. Odu, Oni. Si, Boia. Asi, Kokoba. Badum, Arare. Almoche, o Sofi, Kunuó. O Debi? Che. E bela o pelo o de barco. O azul, o azul. Ó de Orum, dari de mi, mutileiro o IP o sum. A orixá, emitileiro o IP o sócio Luiboni? Niuon, te dodé o cão o dé. De deu, Debi. O sum tixê, ileri, emifum e uó. Thank you.
Viver bastante, hein? Essa corja não vive muito. Em 2 anos eles estão acabados. Não vale o preço que custam. Em 2 anos tudo se paga, não é? Ainda mais para um homem rico como o senhor, não é, Dom Antônio? Bela negrinha você tem ali. Ah, é uma princesa Nagô. Nós capturamos a família toda real. É uma excelente mercadoria. E eu lá estou interessado em título de nobreza de negros. Imagine, uma família real de escravos. O que interessa saber se ela é virgem? Ah. Bom, isso a gente vai ficar sabendo agora, né? Vá. Levanta. Yami! Levanta! Yami! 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 Sai da frente! Ou quer levar essa patada na cara? Vamos! Yami! Andando! Andando! Aqui! Parada! Isso! Aqui! Essa negrada obedece a ela com um gesto. É a princesa de olhos azuis. Uma negra de olhos azuis. Uma peça fina, joia rara, boa para a cozinha e como cama, de cama e mesa. Não. Uma cicatriz desse rosto seria um desperdício. Eu quero a peça inteira para mim. Quanto você quer por ela? 60 mil réis. 60 mil réis é o preço de um negro forte. Então está de graça. O preço de um negro por uma princesa. Eu levo. Acabou de fazer um grande negócio, Dom Antônio. Essa é a última vez que ela vê a família. Ele conin lai lai.
Odibá e Abami. Que Oxalá, Xinho. Acalá, Aboromi. Bawa, Nibô. Pero, menina. Me boy, Odibá. Axé. Ojurum. Mas que prazer em revê-lo. Então, como foi em sua viagem à cidade? Bem sucedido? Deixe de bajulação, homem. Não gosto disso. Perdão, eu não queria de maneira nenhuma. Muito bem, eu trouxe essa negra para ser batizada. Não quero escrava pagando a minha fazenda. Ah, Deus seja louvado, mas que caridade. Mais uma alma ganha para a Santa Madre Igreja. Se todos os senhores... Pare você... de gastar seu latim, padre. Batize logo a negra. E que nome vamos dar a ela? Qual é o santo do dia? Santa Anastácia. Anastácia, esse é o nome. Aqui, ó. Cristo Domino Nostro. Anastácia. Ergo te batizo em nome de Patris, et Filii, et Espírito Santo. Amém. Perdão. Essa negra é Anastácia. Disseram que é princesa lá na sua terra. Mandei batizá-la, mas é uma boçal. Quero que você ensine língua de branco e a se comportar como gente. Eu sim. Você é ladina, negrinha. Eu não. Eu quero essa negra no trabalho de casa. Por enquanto, fica na senzala com você. Ensina rápido. Senão, você vai para o tronco. Curumi, mas por minuto. E acabou, como vai o biri. A do pé, mas por minuto. A vó, em vó, show e penha, buruku. Chubom urum, ninu e leaie. Urum pelo, ele a. E vole pelo, a junica. Seja bem-vindo, senhor Mari. Trouxe da cidade? Algumas coisas bonitas que achei no mercado. Vinhos, louças, tapetes. E uma negra de olhos azuis. De olhos azuis? Quero ver. Não. Não quero negra com sal dentro de casa. Que mal pergunte, senhor.
O senhor trouxe a negra para que serviço? Para as crianças brincarem com uma boneca preta de olhos azuis. Que seja mesmo para as crianças brincarem. E não para o senhor brincar. Senão eu furo os olhos dela. Vai ser a primeira que eu deixo cega para não olhar para o senhor. Não é, Flamengo? Yes. Nossos deuses mandou uma princesa dos olhos do céu para nos proteger e aliviar a nossa dor. Quem tá aí? Tem medo, não. É amigo. Quem é? Arcanjo. Ah, o feitor. Eu não tenho amigo. Vai embora. Não, espera. Fica. Conversa comigo. Que conversa o senhor quer com uma negra? Bom, a noite tá tão bonita. Ela também é negra. Eu sou cega. Pra mim é sempre noite. Pois você é tão bonita quanto a noite. Olha, você não precisa ver, é só sentir. Que flor é essa? Dama da noite. Não dê uma dama. Eu sou uma escrava. Você é uma dama. Vamos trabalhar, vamos! Vamos deixar essa mulher de lá! Vamos lá! Vamos trabalhar!
Abarababai foi o meu. Latimu o minirawa. Passando mal, meu velho? É a idade, meu branco. Então toma. Bebe um pouco d'água. O que é isso, feitor? O que é isso? Dando sua água pro preto beber? Que nojo é esse? Depois você vai botar sua boca aí. Eu não me importo. Você não se importa, mas eu me importo. Assim você acostuma mal essa coxa. Vamos trabalhar! Branco é tudo igual! Olha aqui, nego. Escuta bem o que eu vou te dizer. Eu não vou te fazer nada agora, não. Apenas vou preparar bem o teu castigo. Heitor! Vamos falar aqui. Leva ele pro tronco! Você salvou minha vida. Mas eu vou ficar de olho em você também. Branco Mãozinho serve de comida para negro. E se você não tivesse dado água pro velho, o negão não tinha me atacado. Vamos, vamos. Branco, você vai descansar um pouco lá na senzala. Você não é como os outros. Ibini, Pepe e Bube. Subon é ninxia onimbo. Rara, la bepe pedi niti kung otao on orishawa. A tua valentia, hein? Você vai ficar com um beiço mais feio do que o diabo fez. Agora você vai beijar ferro em brasa, negão. Então? Vocês não querem beijar o Tição? Não? Tá bem. Ô, bexiga, leve esse frouxo para a senzala antes que ele morra e dê prejuízo ao senhor. Oh,
Ela me curou. Estou bom? Babai Fayomi. Babai Fayomi. Latifon MC Abará. Curado. Oh, da coluna que eu acho ouro. Ago, lê, lê, da coluna que eu acho ouro. Ago, lê, lê, lê. Oh, da coluna que eu acho ouro. Ago, lê, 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 da coluna que eu acho ouro. Ago, lê. Ah, Benedita, a gente queria doce. O nome especial dela é bolachinha. Ah, vocês sentiram o cheiro da bananada de tacho, né? Tá bom. Vocês tomam cuidado que tá quente. Toma. E depois vocês vão pro quarto, porque se a mãe de vocês me pega, eu tô frita. Toma. Araca dolorum, lodadeiro chumareu. Amo araca dolorum, lodadeiro chumareu. Araca dolorum, lodadeiro. Tem que fazer muito milagre. O povo trabalha de sol a sol e só come farinha de mandioca. O nego morre que nem mosca, de fome e de cansaço. Maracá, dolorum, lodadeiro, sumareu. Maracá, dolorum, lodadeiro. Lodadeiro, mareu.
acontecendo com você? Ficou louca? Se mexendo como uma negra, como uma prostituta? Mulher branca, casada, tem que ter recato quando recebe marido. Tem que ter calma, fica quieta. Depois de tantos anos, você enlouqueceu? Ai, não. Perdoe-me, senhor. Eu não vou mexer mais. Não vou fazer nada. Ai, não. Olhos azuis. Deve ser mestiça. É uma mulher muito bonita. Para quem gosta de negras. E arrogante. Saiba que escravas arrogantes não estão bem comigo. Filomena, olhe para ela. Não se assustou, princesa? Você esconde bem. Eu chamei aqui para te dizer quem é a dona da casa. Você não abaixa os olhos diante da sua senhora? Ermelinda, traduza para ela. Gracinha, eu não quero falar a língua boçal. Chega de pertinho. Orixalicane, Odusilefa. Ela disse que só baixa os olhos para os orixás. Seus olhos não vão durar muito tempo. Tire as mãos do meu filho. Vai embora! Vai embora! O que é isso? O que você está fazendo aqui? Você está aqui, Vitor? Tentação o quê, padre? Sou eu. Que queria em carne e outro. O que você está fazendo aqui, Guilherme? Você não vive me comendo com os olhos o tempo todo? Estou aqui. Sai daqui, Satanás! Tá bom. Amigo. Eu não tenho amigo. Mas tem um pouquinho mais que ontem. Olha, eu te trouxe outra flor. Obrigada. Não quero. Eu não tenho culpa de ser branco. Eu não vejo sua culpa. Mas sabe, e não me quer bem por isso. Assim como você não aceita a minha flor. Se você não aceitar a flor, como é que você vai sentir o perfume? Se você não ficar minha amiga, como é que vai saber quem eu sou? Eu sei quem você é. Você é um feitor. Como aquele que furou meus olhos. A Sinhá mandou me cegar porque o senhor dormia comigo. Mas eu não gostava, não queria. Só ia obrigada. E por isso estou cega.
Eu juro por Deus que eu não sou como ele. Eu queria ser a luz dos seus olhos. Eu tenho medo de acreditar. Como é que é seu nome verdadeiro em iorubá? Oyakemi. E o que quer dizer? Ela me fez mimada. Oyakemi. Nome tão certo. Eu gosto de você, Oyakemi. Onde está a flor? Está aqui. No meu peito. Para você. Temos que preparar a fuga. Agora que a princesa chegou, nós vamos criar um reino na mata. O Jorun é uma grande feiticeira. Ela curou Babá e Fayomi e quer render. O Jorun vai nos guiar para a liberdade. A escrava Anastácia já sabe falar língua de gente? Kiti xororué, funilé. Siuá xoró, darabé, maçominu, sigue. Língua de gente sempre falei. Já sei falar língua de branco. Então vem comigo. O senhor quer você na casa dele. Olhos bonitos, se baixar a cabeça, não consigo vê-los. Então, negra, já aprendeu a falar língua de gente? Língua de gente já falava, aprendi a falar sua língua. Você é arrogante. Já aprendeu a falar, mas ainda não aprendeu a obedecer. É, o seu orgulho me diverte, foi por isso que eu trouxe você para me divertir. Quer dizer que mesmo entre os negros, uma princesa sempre altiva. Pois eu sempre achei que vocês todos eram macacos. O negro, quando viu o branco, pensou que era fantasma. E o branco pensou que o negro era macaco. Só que o negro aprendeu mais depressa que o branco também é gente. E o branco não aprendeu até hoje. Gostei. Essa historinha aí sua me diverte. Sabe, o padre diz que vocês têm alma. Eu não acredito nisso. Bom, você passa agora a viver na casa grande, no porão. Depois você vai passar a cuidar das crianças. Como é mesmo seu nome? Ojuro. Aqui você é Anastácia.
Repete. Como é o seu nome? Aqui meu nome é Anastácia. É. Você é bela, Anastácia. Pode levar a negra. Todas as partes. Então, nos raios, nos ventos, nas tempestades. Xangô está nas pedras e nos trovões. Oxóssi é caçador, está nas matas. Oxum está nos rios. O Mulu é o sol. Por isso que ele vem todo coberto de palha. Não se pode olhar para ele de frente. Os deuses são as forças vivas da natureza. É o dono do céu. Eu não proibi você de contar essas histórias de feitiçarias para os meus filhos, escrava. Eu não quero saber de Deus negro aqui, você está me ouvindo? Deus é um só, senhora. Imagine se o meu Deus é o mesmo que o seu. E por ter me desobedecido, você vai para o tronco. Ah, mãe, eu não gosto desse tronco, não. Ela só está contando história bonita. Vocês dois calem a boca e já para dentro. Rápido! Quantas chibatadas, senhora? 50. A senhora me perdoe, mas a negra não vai aguentar. Pior pra ela. Está bem. Solte a escrava. Mas fui eu que mandei, senhor. Pois está desmandado. Lugar de mulher é dentro de casa. Quem manda na fazenda sou eu. Mas essa pagã está enfeitiçando os nossos filhos. Eu não quero essa escrava marcada. Vá pra casa! Você podia me agradecer de outra forma. Não, eu não posso. É o que vamos ver. Então é melhor você me matar agora mesmo. Não. Eu quero você viva. Ai, horror. Que humilhação. Me destratou na frente de todos aqueles negros. Ele está enfeitiçado para ter mulher. E você? Não diz nada? Você não tem pena de mim? Você não vê como eu estou sofrendo? Eu não posso ver, minha senhora. Padre, pelo amor de Deus, me ajuda. Meu marido
alma negra. E para seus desejos pecaminosos por ela. Essa não é como as outras, é diferente. Ai, o que eu faço, padre? Ele é diferente das mulheres. A mulher foi criada para a fidelidade, para os filhos, para o lar. O homem tem desejos diferentes das mulheres. Mas ele sempre acaba retornando para a esposa. E você precisa ter muita resignação, muita paciência, muita fé e rezar muito. Ergo te abençoe em nome de Pátria, de Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. O que ela queria, padre? Tá com ciúme de uma escrava. É? Olha que assim, não vou levantar a tua saia. Tá se levantando a sua também. É para um serviço especial. A senhora me desculpe, mas não posso. Você ousaria desobedecer a sua senhora? Eu não ousaria desobedecer o meu senhor. Da outra vez não houve nada. Eu tive que matar um feitor e dizer que foi ele quem cegou o Filomena. Só não descobriram que ela teve medo de falar e morrer também. Então foi perfeito. O senhor ficou com nojo dela, ficou cega e você ganhou seu dinheiro. Senhora, o senhor mandaria me matar se acontecesse tudo isso de novo. Mesmo que eu não fosse culpado. Está bem. Então você foge. Eu lhe dou as minhas joias, você ganha muito e não trabalha nunca mais. Não? Primeiro eu quero ver aquela negra morta. Está bem. A senhora vai ver. Crianças, pra dentro. Eu quero falar com a Anastácia. Ah, pai, a gente tá brincando. Depois ela vai encontrar com vocês. Pra dentro. Eu podia ter você à força. Não, não pode. Pode me matar. Eu já domei muitas mulheres. Se o senhor forçar, eu me mato. Não. Eu não quero que seja assim. Não com você. Eu nunca pensei que diria isso a uma escrava, mas... eu gosto de você, Anastácia. Não se pode gostar de uma mulher e fazer dela uma escrava. Comigo você poderia ser uma rainha. Rainha das senzalas? Rainha dos escravos? Se eu estivesse na minha terra, ia ser rainha um dia. Ao lado do meu guerreiro. Eu não sei o que está acontecendo comigo. Eu só penso em dormir com você. Em ter você.
O amor, Dom Antônio, só se tem com liberdade. O senhor não sabe o que é o amor. Liberdade. Então os escravos nunca amam. Amam, sim. É a única liberdade que se tem. E essa liberdade eu não posso perder. Com licença que eu vou pra junto com você.